Aí, ó, lixei tudo, ó, de fora a fora. Agora vou colocar, passar a tinta e depois colocar o bate-pedra. Aí, ainda tem uns furinhos ainda para acabar de tampar, ó. Já lixei tudo, agora passar a tinta, aí depois vou passar o pincho. Acompanhando aí, daqui a pouco nós vamos pra esse trem, né, Chiquinho? É. Planta onça. Ah! Aí, galera, ó, já passei a tinta, ó, primeira mão de tinta, depois vem a segunda, aí depois vem a, vou derreter o pincho agora pra passar em cima. Aí, gente, ó, o pincho tá derretendo ele aqui, aqui. Ó, tirando os pedaços assim, vou derreter ele pra tá colocando lá. Aí, gente, olha que tá ficando, ó. Começando a derreter já, ó. Ó. Cortei essa boca da panela aqui pra ficar mais fácil de despejar lá, pra colocar. Deixa aí, Chiquinho. Olha, gente, como é que tá, ó. Olha o grude aqui. Famoso grude do seu Madruga. Aí. Já vai, daqui a pouco, vamos começar a ir lá apanhar já. Acompanhando aí. Aí, gente, ó. Colocar no grude aqui, ó. Daqui a pouco eu ponho ali do outro lado também. E o trem tá quente, hein? Aí vai esparramando ele assim. Esses fios aqui eu tenho que erguer pra rima. Acompanha aí. O Petel e a Chiquinha tá aqui lavando o forro do carro. É, um pouco. Quantos quilos vocês estão lavando aí? Quantos? 3 quilos. O Petel e a Chiquinha chamando na capa. Chamando no forro, né? Tendo mais uma panelada aqui, ó, nós ia pôr bate-pedra, gente, mas só que o pinche, ele é bem mais resistente do que o bate-pedra. É por isso que vamos estar colocando o pinche. Tem que ser derretido aqui, ó, no fogão a lenha. Eu tinha o pincho aqui, mas tinha os pedaços, né? Mas esse aqui, ó, ele é bem mais resistente. Isso aqui, depois que põe no suai lá, ele vira um concreto borrachudo. Fica bom, hein? Mas dá trabalho, mas vamos que vamos, fazer o trem bem feito. Gente, onde que foi a solda, tudo, passei tudo, ó. Ó, e ele vira uma borracha, ó. Dura em pedra, que eu vou falar pra vocês, vira um concreto. Olha aí, bem dizer, é outra solda, né? Só que eu tô passando só onde foi, já foi 4 panelas já, só onde foi soldado, onde foi feita, trocado a parte do assoalho estragado, que até nós nem vai ter pra passar em tudo, mas aí, aí depois eu vou passar outra mão de tinta em riba. Umas 2 mãos de tinta. Aí já era. Aí tá pronto.
aí colocando o forro agora. Espanta onça aí. Tá. E a terra nós já espantou, né? A poeira. É. Tá amarrando aqui, gente, isso aqui, aqui no meio. Aí depois vamos pôr a manta. A manta aqui pra proteger mais. Põe aí. Aí, gente, tô colocando a manta térmica aqui. É. Isso aqui é bom pra, pra quando for limpar. Aí fica bem mais fácil pra limpar, né? É. Dona Florinda lavou no capricho da Dona Florinda. Depois vamos achar o parafuso do cinto aqui. Tem um buraco aí, ó. Aqui é pra pôr o banco. Aí, acompanhando aí. E aí, gente, o Petel agora vai educar do lado de lá. Do lado de cá eu coloquei, ó. Falta dar mais uma esticada nele. Mas tá no lugar já. Se a instrução de um profissional não entra não, né, Chapetel? Não. Aí. Põe a borracha, coloca em cima da beirada do forro aqui, ó, tá? Que daí não, ele não escapa. Tá vendo? Ó. Esse entalhado dela aqui, ó. Aqui dentro tem uma, um ferro aqui, uma mola de aço que dá pressão aí gruda ali, ó. E, gente, ó, o trem aqui dá trabalho, hein? Mas tá colocado. Agora é só colocar os bancos. Os bancos tá aí. Eu tirei eles pra limpar. Pra lavar a capa. A capa já tá aqui secando, ó. Tá vendo? Deixar zero. Aí, gente, ó. Ainda tem poeira no painel ainda. Tem um... Tá trabalhando com a lixadeira aqui dentro, né? Passar um pano aí. Acabar de limpar e colocar o forro das portas. Aí. Aqui no porta-mala passei um pouco de tinta. Tá meio querendo enferrujar. Lavamos o banco todinho. Capa do banco. Agora essa capa aqui a Chiquinha colocou, mas não colocou errado ela. Ela ficou beirada aqui em cima. Ela tem que tampar toda essa parte da frente. Ou não? Acho, ah, não. É assim mesmo. A Chiquinha indo pra escola ali. Quantos quilos? Até aqui, ó. E o Chapetel já foi? Tchau, vai com Deus. Ah, não, põe no bolsinho.